Toc, toc. Quem é? Sou eu. Eu quem? Lohane. Pode entrar. Tem cachorro? Não. Gato? Não. Galinha? Não. Então dá licença que eu já vou entrar. Quer leite? Não. Café? Não. Biscoito? Quero. Então dá licença que eu vou buscar. Toc, toc. Quem é? Eu. Eu quem? A Laura. Pode entrar. Tem cachorro? Não. Tem gato? Não. Tem galinha? Não. Então dá licença que eu já vou entrar. Leite? Não. Café? Não. Biscoito? Sim. Então dá licença que eu vou buscar.